Neguinha, aqui ó. Uhul! Nós chegamos! Nós chegamos, princesa! Vem cá, ó! Ai, que bonita! Ai, que bonita! Tava com saudade? Tava com saudade de nós! Oh, meu Deus do céu! Sítio, pessoal, e aqui estamos nós com mato, muito mato. Cuidado aí, Henrique, o mato tomou conta. Agora o jeito que tem é... tá até lama aqui, ó. A Pretinha já aqui, já tá aqui nos visitando, né, Pretinha? E o mato tomou conta, Jesus amado. Olha só, o fogão tá ali. Dá um oi, Henrique, pra não. Oi. E agora o jeito que tem é limpar. Senhor amado. Mas tem muita água aqui, o que aconteceu, hein? Cheio de mato. É verdade, Bi. Eu também notei. Eu peguei, pisei ali e tá cheio de lama. Não era pra ter água? Né? A gente não tá secando as deles, não. Aproveitando pra gravar pra vocês aqui a nossa vista, que é top. E que eu amo demais a conta. E os abacaxis que eu limpei no outro dia que a gente veio. Tô vendo um ali, mas tá tudo no meio do mato de novo. Só que hoje eu não sei se eu vou limpar, não. Acho que eu vou deixar quieto e se... não sei, vamos ver. Olha só que top. O céu tá azul clarinho. Quase nem tem nuvem de tão limpinho que tá. Muito calor. Tá ótimo. Já fiz o fogo. O fogo já começou. Agora eu vou fazer um cafezinho mineiro aqui. Café mineiro, pessoal, é um café que a gente aprendeu com meu, no caso com meu sogro, pai do meu esposo. A gente coloca água para esquentar e já coloca açúcar na água. Deixa ferver. Antes de ferver, quando estiver quase borbulhando, a gente já desliga, ou melhor, já tira do fogo e já passa o cafezinho. Café mineiro, gente. Top. 3 colheres de pó, bem cheia. Vou colocar 3,5 para ficar um café bem forte. A água está quase no ponto e eu já vou passar o cafezinho. A água já está no ponto, pessoal. Agora eu vou passar o cafezinho. Top. Cafezinho já ficou pronto, um copo de alumínio mesmo. Bem da roça, bem do sítio mesmo, bem top. Aqui eu já tô fazendo miojinho pra gente comer agora rápido. Até chegar tarde pra eu poder fazer uma carninha assada.
para mostrar para vocês que eu já estou fazendo a nossa janta. Hoje vai ser costelinha de porco, linguiçinha e aqui mais alguns pedaços de carne de porco. Já está ficando douradinha e deliciosa. A fumaça vai aparecer um pouquinho no vídeo, tampando um pouco, mas acredito que está dando para mostrar para vocês como está ficando o nosso jantar de hoje. Vou ficar em silêncio agora um pouco para vocês ouvirem o vento que está aqui, que já deu uma chuvinha fraca aqui, mas agora está dando uma ventania aqui só. Tudo escuro, não dá para gravar mais aqui. Vou ficando por aqui e qualquer coisa eu volto a gravar amanhã para vocês. Voltando aqui para mostrar para vocês que eu já fiz um arroz soltinho. Muito top. Hoje é outro dia aqui, já estamos no almoço. E aqui eu tô fazendo linguiça, carne de boi e carne de porco. E também essa linguiçinha que eu já piquei aqui, ó. Top. Top 10. Ah, e eu fiz um feijãozinho também, ó. Feijãozinho no fogão de lenha, gente. Top. Delícia. Já cozinhei pra semana toda. Vou levar pra casa e congelar. Já tá pronto. Ontem choveu, mas hoje o sol predomina aqui novamente. E a gente está curtindo o nosso sítio aqui, bem top, da hora. Eu não sei se vou gravar mais pra vocês, mas se eu não gravar, já ficamos por aqui. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.